Olá, é o seu Estúdio 7 no ar, um programa da TV Sete Lagoas direcionado a você que está sempre em busca de dicas, entrevistas, entretenimento, sempre em busca de novidades. E hoje nós vamos falar sobre futebol. Quem disse que mulher não fala de futebol? Quem disse que mulher não gosta de futebol? E para isso nós trouxemos dois ícones, né, já conhecidos aqui dentro de Sete Lagoas e um deles mundialmente conhecido como Príncipe da Suécia. Muito obrigado pela presença, Álvaro, Paulinho. Bom, já vou começar pedindo ao Paulinho, né, para falar para a gente um pouco dele na história de futebol. Oi, Anne, tudo bem? Prazer estar com vocês aqui participando do programa, parabenizando por esse programa que tem alcançado principalmente o lado feminino e oportunidade de falar um pouquinho de futebol, né? Eu sei que o futebol é uma paixão de todos, né? Eu, como minha carreira toda, né, dentro do futebol, tanto no Brasil como no exterior, né, de ter oportunidade de conhecer praticamente vários países e hoje poder falar um pouquinho, né, das minhas trajetórias, onde comecei dentro de Sete Lagoas, depois tinha a oportunidade de ir para o Atlético Mineiro, depois me aventurei, né, praticamente 11 anos na Europa, na Suécia, Coreia do Sul, Portugal, né, onde a gente teve a oportunidade de ter vários conhecimentos e está vivendo grandes coisas que o futebol nos proporciona. Álvaro, e você, meu querido, como jornalista, né? Mas hoje tem um programa também, né, na TV, somos colega, Tempo Esportivo. Fala um pouco pra gente sobre o jornalismo esportivo. Um abraço pra você, Anne, Paulinho, tá fazendo falta lá no Galo, viu, Paulinho? Dias difíceis lá no Atlético. Podia entrar e jogar também, ah, né? Não tem a menor dúvida, né? Do jeito que tá o futebol hoje, seria titular. Ô, Anne, mas realmente, né, a gente tem aqui um programa Tempo Esportivo, né, um programa diário, aqui na TV Sete Lagoas, às 11 da manhã, às 7 da noite. Esse programa, que se chama Tempo Esportivo, ele vem desde a extinta ETV. Foi fundada lá em 1992. E eu apresento esse programa desde 1998. Já tô velho aí, né? Aqui já há quase 5 anos, mas desde a ETV, né? 1998. E aí foram muitas coisas, né, nesse período. Tive a oportunidade de trabalhar alguns anos em Belo Horizonte, Rádio Inconfidência, Rede Minas. Participei também de algumas outras emissoras de rádio pelo país afora, cobertura de duas Copas do Mundo, duas Olimpíadas, competições internacionais, Mundial de Clubes, etc. Então, só não ganhei o dinheiro do Paulinho, mas conheci bastante coisa também. Bom, essa semana a gente teve a primeira rodada do Brasileiro, né? Paulinho, o que a gente pode esperar dos times mineiros? Porque o Atlético conseguiu vencer 2-1, né? O Cruzeiro eu não assisti porque eu sou atleticana, tá, gente? Então eu acompanho só o jogo do Galo. Então, assim, Cruzeiro, Atlético, porque o histórico do Atlético já esse início de ano não foi muito legal. O time parece que não tá com consistência ainda, né? Então, o Atlético tá passando um período difícil, né? A gente vê a eliminação da Libertadores, né? E agora com a estreia no Campeonato Brasileiro, começou ganhando, né? A expectativa é que o Atlético, né, faça um bom campeonato. Né, e tem a competição aí que tem a Sul-Americana, que talvez o Atlético tenha um risco de ficar fora, né, seria, né, se ele não ganhar dos Amores, ele fica fora. Fica fora, né, então é uma situação assim, meio preocupante. E a gente sabe que o Campeonato Brasileiro é um campeonato de grande visibilidade, onde o Atlético, né, até interessante falar que o único título que o Atlético tem está dentro da minha casa, que meu pai é campeão brasileiro, né, então assim, o troféu, a medalha, né, eu tenho ela em casa, né? Então a gente vê que é um título que faz falta. Hoje o Atlético almeja esse título, né? E por outro lado, falando do Cruzeiro, uma grande equipe, né? Eu acredito que é uma equipe que tem condições de brigar para ser campeão tanto na Libertadores como no Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil, né? Que eu acredito hoje, por mais que iniciou perdendo, o Cruzeiro é a equipe que vai estar brigando entre os quatro, né? Porque é uma equipe bem formada, com um grande elenco. Ao contrário do Atlético, que está nessa transição de elenco, treinador, né, dessa dificuldade de encontrar um treinador para assumir. Né, mas a torcida é que o futebol de Minas possa ser bem representado, tanto pelo Atlético como pelo Cruzeiro, porque nós, como somos mineiros, a gente quer que o nosso estado, né, as nossas equipes estejam entre os primeiros para que a mídia se volte para Minas.
E Álvaro, dentro desse aspecto, o que você acha que está faltando para os times mineiros ganharem mais títulos, né? Vamos colocar assim que o Galo, o Cruzeiro, eles têm ganhado e tudo mais, mas não são títulos de grande relevância. A própria Libertadores, né? O Atlético vem lutando, o Cruzeiro vem lutando e nada de uma consistência nos times. É, aí, na verdade, é um tema complexo demais, né? Porque... aí é um problema de gestão, é um problema de dívidas, é um problema que já vem assolando os nossos clubes há décadas, o Atlético mais ainda. Eu acho que até que na história recente o Cruzeiro ainda ganhou, né? Ganhou duas Copas do Brasil aí nos últimos anos. E o Atlético, depois da gestão do Alexandre Calil, parou de ganhar, né? Ganhou campeonatos estaduais e nada mais. E não tem perspectiva de ganhar. Se for esperar pagar a dívida que tem para montar time, eu não sei nem se meu neto vai ver, porque a dívida do Atlético hoje ela é impagável, e a do Cruzeiro também. A gente estava comentando essa semana no programa de esportes, juntando os dois clubes, o futebol mineiro deve hoje 1 bilhão e 200 milhões de reais. 1 bilhão e 200. Quase 700 do Atlético, quase 600 do Cruzeiro. Embora a dívida do Atlético seja até um pouco maior, talvez a corda no pescoço esteja mais do lado do Cruzeiro, porque grande parte da dívida do Atlético é com o governo. E foi lançado o Profut, né, que é um programa de anistia para os clubes. Então você pode parcelar aquilo em muitos anos e pagar. Você tem uma ideia, a prestação que o Atlético paga 1 milhão de reais por mês. E no caso do Cruzeiro, não. Deve menos ao Profut, mas deve muito a fornecedores e a clubes e tudo mais. Então, enquanto você não organizar isso, fica difícil para você levantar dinheiro para contratar jogadores, né? O Cruzeiro tem conseguido algumas parcerias, é aquela história, né? Vale qualquer coisa para ser campeão, mas a conta vai chegar. Essa conta vai chegar. A do Atlético já chegou e a do Cruzeiro vai chegar. Entendi. E Paulinho, você como ex-jogador, né? A questão disciplinar, isso interfere muito no futebol dentro de campo, independente de time? Sim, eu acho que... Às vezes, né, a vida do jogador ela é muito regrada, né, do atleta, né, verdade. A gente tem duas palavras, né, jogador e atleta profissional. Dá uma diferença, né, do atleta profissional para o jogador. O atleta profissional, ele vive, né, da sua profissão. Né, ele tem que cuidar do seu corpo, tem que cuidar da alimentação, do descanso, dos treinamentos, né. Então, assim, a qualidade do atleta, ela é diferenciada. Você acaba te dando uma consistência, né, na questão durante a carreira. Por exemplo, eu... Praticamente com 40 anos, ainda eu consigo, né, por mais que eu já tenha encerrado, tio Pondai está jogando ainda no Campeonato Mineiro, a gente vê que o meu alicerce lá atrás, né, que eu plantei para que hoje ainda conseguisse, com 40 anos, tenha um rendimento para jogar, isso vai muito pela minha qualidade, né, do meu cuidado que eu tive na minha carreira, de às vezes você tem que abrir mão de várias coisas, tem que ter, né, tomar certas escolhas que acaba indo de encontro às vezes com interesse, que aí se difere do atleta do jogador. Às vezes o jogador quer jogar, mas quer ter uma vida singular, quer ter uma vida particular, como tinha no dia a dia, é diferente do atleta profissional. Então, assim, a diferença é muito grande, né? A gente vê aí vários jogadores que depois que encerram a carreira, às vezes não conseguem mais ter uma qualidade de vida fisicamente falando, às vezes o biotipo, sim, né? Então, isso vale muito daquilo que você faz durante a carreira. Entendi. Álvaro, dentro dessa perspectiva de disciplina e tudo mais, você acha que... Essa questão de alguns times não ter mais a concentração, isso ajudou ou atrapalhou? Depende muito da mentalidade dos atletas. Um dos primeiros a lançar essa ideia de abolir a concentração foi o Levir Coupe. Eu me recordo em 2014, o Atlético, aliás, estava sofrendo já com essas dívidas, tinha bloqueio lá do dinheiro do Bernard, tinha sido vendido para a Ucrânia, devendo, problemas. E ele disse, ó, a partir de hoje está abolida a concentração. E é o seguinte, o jogador é responsável pelo que ele vai fazer. O jogo é domingo, 4 horas da tarde, vai se apresentar aqui no domingo às 11 da manhã. O que ele fizer no sábado à noite, a responsabilidade é dele. E aí eu me lembro que na época nós até questionamos o Levir, eu era setorista do Atlético, ia na cidade do Galo todo dia, e a gente falou, ó, Levir, mas o jogador está preparado para isso? Ele falou, não, se não estiver preparado, quem vai sair do clube sou eu. Palavras dele. 6 meses depois, ele tinha ganhado a Recopa, tinha ganhado a Copa do Brasil em sendo Cruzeiro, tinha sido vice-campeão brasileiro em 6 meses. Então, deu certo. Há casos e casos.
hoje, né, Paulinho? A gente vê aí até questão de custo. Você botar lá aqueles 20 caras lá, concentrar 2, 3 dias, comendo, bebendo, dormindo ali o dia inteiro, além de ser um troço cansativo. Paulinho foi atleta profissional há muitos anos, ele pode falar disso melhor do que eu. Então eu acho que é uma tendência. Agora, você pega o Cazares do Atlético, você dá ele uma folga, outro dia ele chegou, fizeram isso. Ele não conseguiu chegar a tempo de ir pro jogo. Ficou de fora da final. Então, aí o jogador fica de birrinha, né? O saudoso Eduardo Maluf falava isso. Quando você pune o jogador, ele fica de biquinho. O Cazares arrumou uma dor na coxa lá pra final. Fizeram 300 exames, não tinha nada na coxa. Quer dizer, é birrinha? Ah, não, você me puniu, agora eu não jogo. Então, tem que ver também a formação do atleta para que isso dê certo. É, até mesmo pegando esse gancho, Alvo, hein, Anne? Na Europa não se concentra. Então, quando o Levi veio, ele veio do Japão, onde a cultura, por exemplo, japonesa, a conscientização do atleta é muito acima da cultura nossa, né, da questão. Então, isso equivale muito em relação à questão do atleta. Né, o senso de responsabilidade. De responsabilidade, né, de cada um. É uma figura pública, né? O cara tem que ter essa noção. Ele vai para balada, chegar de madrugada no sábado, para jogar uma competição de alto rendimento no domingo, né? O preparo físico não vai conseguir, né? Exatamente. E a gente fica assim meio chateado, né? Porque a gente torce tanto, gosta tanto do futebol. Eu tenho cartola, eu jogo cartola, tô em ligas. Então a gente fica na expectativa de você ver aquele jogador dando o máximo de si. Eu falo, vocês acham que questão de valores hoje? Porque o futebol, o que rola em questão de valores é muito alto, né? É até desproporcional quando a gente fala em milhões. Isso interfere também? Falando em dinheiro, o Álvaro é melhor para isso. O cara ganhou em euros e eu que sou melhor para falar. Não, mas eu acho que o mercado hoje inflacionou muito. Eu acho que os valores pagos, né, os salários, né, acaba matando realmente o futebol, porque a gente vê que nas categorias de base hoje são poucos jogadores revelados. Né? Então, a questão do comércio. O futebol hoje virou um comércio. Né? Então, tem que produzir, tem que vender. Então, isso acaba a qualidade, né, técnica, né? Às vezes essa questão de mercado acaba atrapalhando um pouco, né, pela questão dos valores. Ô, Anny, só para finalizar essa questão, o Paulinho é nosso amigo, então a gente fica meio suspeito. Eu sou fã desse cara como atleta, como pessoa. Sete Lagoas deve muito ao Paulinho, inclusive, porque segurou o Democrata 2 anos no módulo 2. A gente sabe da trajetória do Paulinho, tinha amizade com o pai dele também. Mas se o Paulinho Guará fosse atleta profissional hoje, tivesse aí com 20 e poucos anos, jogando o que ele já jogou, vamos imaginar, se ele estivesse hoje no Atlético, foi o clube onde ele se projetou, né, no início da carreira, o Ricardo Oliveira, que é o centroavante do Atlético hoje, ganha mais de R$500 mil por mês, entre salários e bonificações. O Paulinho, no início da carreira dele, não era pior do que o Ricardo Oliveira, não. Então o Paulinho hoje ganharia uma grana. É que os tempos do futebol são outros. Hoje a gente vê jogador que não tem a mínima condição ganhando uma grana, né? Então a realidade mudou. Se a gente voltar um pouco mais atrás, na época de Pelé, esses caras, não tinha tanto dinheiro. Você vê que a maioria dos jogadores hoje praticamente não tem. Quanto Pelé ganharia hoje, Paulo? Então, não tem. Incalculável, né? Bom, a gente vai para um pequeno intervalo e daqui a pouco a gente está de volta no nosso segundo bloco falando um pouco mais sobre futebol para você. Olá, Sete Lagoas! Você quer alugar um imóvel sem burocracia e com agilidade? Eu tenho uma novidade para você. A Giancarlo Imóveis fez uma parceria com a Credipago para solucionar o seu problema em 15 minutinhos. Passe na Giancarlo Imóveis e encontre a sua solução. Giancarlo Imóveis, a imobiliária que tem as melhores condições para quem quer alugar, vender ou comprar imóveis. Avenida Antônio Olinto, 477, primeiro andar, no centro de Sete Lagoas. Contato 3775-1020 ou 3775-2010. Para locação, ligue 99351-8004. Acesse www.jkaimóveis.com.br.
Hospital Nossa Senhora das Graças nasceu em 1880. De lá para cá, se tornou referência em saúde para a população de Sete Lagoas e também da região. Atualmente é aqui que mais de 650 mil pessoas de mais de 35 municípios buscam atendimento de alta e média complexidade nas mais diversas especialidades médicas. No Hospital Nossa Senhora das Graças, mais de 70% de todos os atendimentos são voltados para pacientes do SUS. Só para se ter uma ideia da grandeza do Hospital Nossa Senhora das Graças, todos os anos são realizadas aqui uma média de 7 mil cirurgias em mais de 20 especialidades. E esse número é ainda maior quando consideramos as internações, os atendimentos de urgência e os ambulatoriais. No Hospital Nossa Senhora das Graças funciona a única maternidade da região, referência para pacientes de mais de 35 municípios. Por mês, são cerca de 400 partos e mais de 15 mil atendimentos a gestantes, independente se elas têm plano de saúde ou não. Aqui, mãe e filho recebem total assistência. A segurança do paciente e a qualidade no atendimento são valores que o Hospital Nossa Senhora das Graças carrega consigo desde a sua fundação. Por isso, o hospital está equipado com modernos leitos de UTI adulto, pediátrico e neonatal. É também no Nossa Senhora das Graças que funciona o serviço de hemodiálise. Mais de 28 mil sessões são realizadas por ano e mais de 95% dos pacientes também não têm plano de saúde. É, só quem precisa ou já precisou ser atendido aqui vai entender o que eu estou dizendo. E você? Vai esperar precisar de atendimento para ajudar ou vai começar a fazer a sua parte agora? A gente faz mais por Sete Lagoas. Com o Parlamento Jovem, a Câmara Municipal abre espaço para que nossos jovens mostrem suas ideias, sugerindo e aprovando projetos. Assim, trabalhamos juntos para desenvolver ainda mais nossa cidade. Então, participe. Suas ideias fazem um futuro melhor. Câmara Municipal de Sete Lagoas. Estamos de volta aqui com o nosso segundo bloco, falando um pouquinho de futebol. Amo futebol, tenho cartola e amo meu galo, né? Então, me perdoem os cruzeirenses. Bom, mas aí, vamos falar um pouquinho do Democrata também, de Sete Lagoas. O Democrata que vem passando por situações difíceis, né? Mas tem conseguido se manter no módulo B. O Paulinho é técnico, né, Paulinho? É, fui técnico. Foi atleta, né? É técnico e atleta, porque o Paulinho entrou várias vezes jogando, né, para ajudar nos jogos. Conta pra gente um pouquinho dessa trajetória, desse período que você esteve com o Democrata. Então, a gente sabe, né, que o Democrata é um clube centenário, né, é um clube que representa Sete Lagoas, representa 250 mil habitantes, né. Um clube que eu tenho uma identificação desde a época do meu pai, que já vestiu essa camisa, onde eu comecei, né, antes de sair para o Atlético, né, e hoje, segundo ano consecutivo que eu tenho a oportunidade de ser treinador, infelizmente, em umas situações difíceis, né, que o time estava praticamente sendo rebaixado, mas graças a Deus a gente fica feliz com o trabalho, né, junto com a comissão técnica, o Mancha, o João Paulo, o Guerreiro e todos, né, que os jogadores que estiveram envolvidos aí, conseguiu abraçar essa causa, né, conseguiu abraçar esse clube que é tão querido e que muitos querem, né, ver esse clube
novamente, né, em grandes cenários, não só no estadual, mas também no brasileiro, né? Eu acredito que o Democrata tem tudo, né? Criar uma organização, criar um planejamento, que daqui 2, 3 anos já se esteja mais estabelecido no futebol mineiro e assim alcança, né, quem sabe futuramente uma Série D, né? Estádio a gente tem cidade grande, grandes empresas. Eu acredito que tem tudo para agora as coisas caminharem depois de 2 anos difíceis, né? E a torcida é que a gente venha plantar, né, futuramente, né, coisas grandes, né, para o futebol da nossa cidade. E Álvaro, qual é o retrato que você vem vendo do Democrata, mesmo antes do Paulinho? Porque eu acompanhei um pouco a escolinha que tinha, né, dentro do Democrata. A infraestrutura é enorme, é boa, mas não tinha investimento, né? Parece que foi deixado um pouco de lado ou é só uma impressão minha? Não, a imagem que eu tenho do Democrata é de um clube profissional presidido com absoluto amadorismo. Absoluto amadorismo. Se o Paulinho não entra no meio do campeonato, lá com o Thiago Mancha, com o João Paulo, com outros abnegados, muitos que inclusive ajudaram voluntariamente, tenho certeza que ele deve ter uma lista de pessoas que ajudaram, que não só financeiramente, mas de várias formas. Se essa turma não entra, hoje a gente estaria aqui falando do rebaixamento do Democrata para a Série C, tem dúvida nenhuma disso. Mas o pior, ano passado nós vivemos uma situação parecida, tivemos todo o ano de 2018 e não aprendemos com o problema. Começou 2019, o time formado em cima da hora, não tem dinheiro, não tem planejamento, não tem patrocínio, não tem nada, porque também olhando o lado das empresas, a empresa vai patrocinar, vai botar o dinheiro, o investimento, onde ela imagina que de alguma forma vai ter retorno. Você não vai investir em algo que de repente você não sabe, está aqui, amanhã já não está. Nós tivemos situações esse ano, no módulo 2, véspera de jogos, em que a gente não sabia se o Democrata ia entrar em campo, devendo taxa na Federação Mineira, faltando transporte, faltando alimentação específica para jogador. Um atleta de futebol profissional, ele não alimenta o que eu alimento, não. Ele precisa de determinados nutrientes para poder desenvolver a atividade dele. E isso faltou. Paulinho é muito polido, de repente ele, até por uma questão de ética, talvez Sim. ele não queira entrar no detalhe. Mas eu posso falar. Ele, em alguns momentos ele ficou praticamente sozinho. Então a diretoria atual, eu não sei se vai continuar, se vai sair, se for continuar ou se vier outro, que venha com uma mentalidade diferente. Isso aqui é um time profissional, centenário. Não é time para você achar que é uma peladinha de final de semana. Tem que ter seriedade. Amanhã, se você leva o Democrata para uma primeira divisão, só a cota de televisão da TV Globo, R$1,5 milhão. Aí você vai vender placa de publicidade, você vai vender o patrocínio Master, porque a primeira divisão tem visibilidade. Abre-se uma série de possibilidades. Mas do jeito que está hoje, eu, se fosse empresário, não colocaria dinheiro no Democrata. Então você acha que tem que mudar essa gestão? Na sua opinião? Ou muda-se a gestão, as pessoas, ou muda-se a mentalidade. Nada contra o atual presidente, o Jaime, nada contra o César Maciel, coitado, que lutou muito, a gente sabe que fez o possível e o impossível. Não é nada pessoal, é uma questão profissional. Ou eles mudam a forma de gerir futebol, ou eles vão ter que entregar o bastão para outras pessoas. Não dá, Anne, para você, às vésperas de um jogo, você não ter um ônibus para levar o time. O treinador pergunta, cadê o alimento? Não tem o alimento. Chega na Arena do Jacaré, um torcedor desce da arquibancada e vai comprar fruta para levar para o jogador. Gente, isso não existe no futebol profissional. Nem futebol amador você não vê uma situação dessa. Então, ou muda esse processo, e nós temos tempo, porque o campeonato é só em janeiro do ano que vem, nós vamos ter 8 meses, ou vamos buscar, desde já, a recuperação, novas parcerias, saúde financeira, que é o que o Democrata não tem, porque senão ano que vem nós vamos passar de novo pela mesma situação. Até quando o Paulinho vai ser o salvador da pátria, né? Aliás, ele falou comigo, já não está aguentando mais ser salvador da pátria. Eu prometi para mim mesmo que a questão nem é o rol de salvador da pátria, né? Eu acho que coloca muito em jogo, Anne. Por exemplo, a minha situação é da cobrança, porque ano passado a gente tivemos uma situação dessa e conseguimos reverter a situação. E de novo você entra na mesma situação, coloca tudo a jogo, tudo que você fez. Aí é o meu nome, é o meu profissionalismo. Então, assim, é muitas coisas que se envolvem, né? Então a gente, às vezes,
dá a cara para bater, não nos acovardamos, porque eu poderia muito me acovardar e me retroceder, voltar para trás. Mas eu abracei uma causa que é Sete Lagoas, né? É uma causa que futura, porque às vezes não sou eu que vou ser o próximo treinador, mas aqueles que chegarem, vai chegar o clube pelo menos melhor, organização melhor, e quem vai ganhar isso, igual eu falo, o Democrata está muito acima de mim, de qualquer um. Então o Democrata é muito maior do que qualquer um que está lá. Então a gente tem que valorizar a oportunidade de estar vestindo essa camisa, o que nós conversamos muito com os jogadores, onde eles reconheceram isso, e realmente isso foi de coração mesmo. Os meninos foram muito valentes, eles foram, amaram o Democrata. Então isso é bacana, ver que ainda há profissionais, por mais as dificuldades, que amam, mas é difícil todo ano bater na mesma tecla. Não tem como, uma hora vai dar errado. Eu mesmo, muitas vezes, eu pedi a Deus, falei, Deus, perdão, porque eu sei que tem tudo para dar errado. Tinha tudo para dar errado. Mas graças a Deus, deu certo. Então, tipo assim, é muito risco, é muita responsabilidade. E é triste, né? Porque são jovens em busca de um sonho, com potenciais capacitadores, né, como você, o João Paulo, o Mancha, que dão sangue ali mesmo. Agora, essa questão de gestão é tão complicado, porque você acaba que tira o sonho de uma pessoa. Isso dói, isso é triste. Eu lembro quando vim embora para Sete Lagoas, a arena ainda estava em construção, foi Atlético e Democrata, Série A do brasileiro, do Mineiro, né? Série A do Mineiro. Mas assim, lotado o campo, as pessoas prestigiando o Democrata, debaixo de chuva, na lama, porque era um talude ainda, não tinha arquibancada, e os gestores deixaram isso acontecer. É uma coisa que nós, eu falo que hoje já me sinto Sete Lagoana. Eu sou do interior de Minas, de Engenheiro Navarro, mas eu já me sinto Sete Lagoana. É ruim você ver as coisas irem acabando dessa forma. E tem mais um detalhe, né, Anne, Paulinho? Um clube de futebol, por mais que ele seja tratado como uma empresa, tem CNPJ, é uma empresa, né? Tem que pagar conta, sim, imposto, etc., funcionários. Mas ele tem um componente que é o componente emocional. É através do componente emocional que você forma novos torcedores. O time de futebol existe por causa da torcida, senão, a menos que seja como Coimbra, né? Que é lá do BMG, só para revelar jogador, é diferente. Mas um time de futebol enraizado numa cidade, ele existe para representar aquela região e formar torcedores. O Democrata, ele não forma torcedores. Se você hoje fizer uma pesquisa nas ruas de Sete Lagoas, você não vai achar um menino que fala assim, eu sou democratense. Talvez você ache um ou outro aí, que seja filho, parente de algum ex-jogador, mas o menino ou é atleticano, ou é cruzeirense, ou é flamenguista, ou é corintiano, ele não é democratense. Por quê? Perdeu-se essa cultura que a gente tinha aqui. Olha, eu cansei de ver, não foi uma vez, Paulinho. O Cruzeiro vinha jogar aqui, o Campeonato Mineiro, perdia para o Democrata. O Atlético perdeu várias vezes. O Democrata disputou Série C do Campeonato Brasileiro, que eu me lembro. Jogava de igual para igual com o time do interior de São Paulo, interior do Rio de Janeiro. Aquele time, década de 80, década de 90. Depois, as coisas foram se perdendo. E agora nós já estamos há 11 anos sem disputar uma primeira divisão. O Atlético, rapidamente para não estender, o Atlético, ele formou um grande número de torcedores entre 2012, 13 e 14 com a vinda do Ronaldinho Gaúcho. Tem um passivo lá? Tem. O Atlético ficou devendo o Ronaldinho, ficou 13 milhões, está acabando de pagar agora. Mas 13 milhões de reais que formaram não sei quantos milhões de torcedores e quantos títulos. Aquilo foi emblemático para a história do clube, foi uma virada na história do clube. O Democrata precisa fazer isso, alguma coisa precisa acontecer. Ah, tem que trazer o Ronaldinho? Não, mas alguma coisa tem que acontecer, porque tem que sair do ostracismo. Senão, daqui a pouco o clube, daqui a pouco vai ter gente que não vai saber o que é Democrata. Sim. E isso é muito triste. É muito triste, né? Eu falo assim, que a estrutura treino lá é bonita, só que tá largada. E ficou também largada, tem uma questão, né, jurídica agora também, né, da questão do Recanto, né? É uma outra questão também que até não deixa fazer melhorias no local, né? Então, mas eu acredito que isso também deve se resolver, né? A gente acha que o futuro é promissor. Acho que por mais que 2 anos de erros, né, de falta de planejamento, ainda dá tempo, né, Paulo? Ainda dá, sabendo que tem pessoas na cidade capacitadas, né, para tomar a frente de estar colocando em prática, né,
as ideias. E a torcida que a gente tem é essa, que realmente volte até democratense como antigamente. A gente vê muitos democratenses aí, ó, da época da geração do meu pai, que é democratense doente mesmo, mas que às vezes os filhos não deram continuidade. Por questão de... O clube... Não deu essa sequência. Mas a gente acredita que isso vai se resgatar. Acho que o Democrata Sete Lagoas vai voltar de novo para o cenário. Acredito que agora nessa junção, né, até mesmo de grandes pessoas, empresários, né, que às vezes ligaram e falaram, ah, não estava sabendo dessa situação. Mas tudo no papel, com projeto bacana, sendo transparente, eu acredito que tem tudo para dar certo. Bom, e a gente vai continuar torcendo aqui, né, para que isso realmente tenha continuidade e que não seja somente amadores, que sejam gestores de verdade e tragam o Democrata de volta, né, para ganhar títulos, para realmente fazer grandes jogadores futuros. Felizmente, o nosso tempo acabou, né? Eu agradeço imensamente a Álvaro, Paulinho, desejo toda sorte, né, como gerente de esporte, né, da secretaria, com vários projetos importantes e interessantes. Vamos sim falar em outro momento, né? A gente faz questão, porque é um projeto para Sete Lagoas, né, com grandes chances de crescimento e potenciais atletas futuros para a gente, né? Eu gostaria aqui de deixar um grande abraço também para os meus patrocinadores, a Regina do Cantinho Verde Floricultura, a Bárbara da The Best Multimarcas, a Jamile e toda a equipe do Escove Salão de Beleza. Bom, e hoje a gente está fazendo a inauguração da nova filial da padaria e confeitaria Qualipan. Ela foi inaugurada na rua Santa Juliana, número 1248, né? Com a direção de Adriano e Adriana. Vá lá, conferir. São os produtos de qualidade que você merece e que você precisa. O Estúdio 7 fica por aqui. Assista-no pelo canal 9 da NET, pelo aplicativo 7 Lagoas Play e pelo nosso portal do 7 Lagoas. Um beijo e até mais. Obrigada.